de llegar. Os homens do Seleño, o señor Correcedor y auténtico profeso. Ahí os vemos. Esa fuerte aplauso. Por el amor. Por estamos en el día oficial. Prácticamente como es. Manolinho Cordeiro, por favor. Racharán coas cadeas e coa servidumbre do traballo, da concordia e do aborrecemento. Deben falas, anda que non entendo nada do que dixo. O boi, símbolo da bravura, volverá a estremecer os nosos corazóns. Debería dicir unha vez o boi e a outra el toro, por aquí ves. Arriba o boi! Tranquilos, tranquilos. Yeah.
teu bacalhau. Mariazinha, deixa mirar, cozinha, deixa mirar, cozinha para cheirar teu bacalhau. Quero cheirar teu bacalhau, Maria, quero cheirar teu bacalhau. Mariazinha, deixa mirar, cozinha, deixa mirar, cozinha para cheirar teu bacalhau. Quero cheirar teu bacalhau, Maria, quero cheirar teu bacalhau. Mariazinha, deixa mirar, cozinha, deixa mirar, cozinha para cheirar teu bacalhau. Quero cheirar teu bacalhau, Maria, quero cheirar teu bacalhau. Mariazinha, deixa mirar, cozinha, deixa mirar, cozinha para cheirar teu bacalhau. Quero cheirar teu bacalhau, Maria, quero cheirar teu bacalhau. Mariazinha, deixa mirar, cozinha, deixa mirar, cozinha para cheirar teu bacalhau. Quero cheirar teu bacalhau.